Se você é amigo ou amiga, assim como eu, é uma pessoa que gosta bastante de mangás, com certeza você já deve ter lido ou até mesmo ouvido falar do quadrinho ilustrado por Tatsuki Fujimoto chamado Chainsaw Man, visto que a obra, mesmo sem o lançamento do seu anime, já é um baita sucesso no meio do mundo otaku. E um dos motivos que, claro, fizeram com que a história fosse tão popular assim como ela é hoje, é devido a uma dupla de personagens, que no caso são a Makima e a Power. E por conta delas, claro, serem muito importantes para a trama, eu decidi, meus amigos, fazer um vídeo para contar a trajetória de uma delas. Porém, como eu já fiz um vídeo falando da Makima em específico, hoje, meus caros, eu resolvi falar um pouco da Power, mais precisamente da sua história completa no mangá. Então, meu amigo, se você já gosta desse tipo de vídeo, se prepare aí no seu sofá ou na sua cama, pois já vamos começar. Meu nome é Jordan William e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Tudo de Nerd. Bora começar essa bagaça. A história de Power, galera, para você que não sabe ou talvez não se ligou, começa muito antes dos primeiros acontecimentos do mangá, visto que a mesma, por se tratar de uma infernal, já teve uma vida antes de se tornar uma possessa. Ou seja, antes do demônio do sangue se tornar aquela garotinha bonita chamada Power, a mesma já existia. Porém, nesse vídeo, meus amigos, iremos levar em conta apenas a partir do momento que o demônio do sangue possuiu o corpo humano morto, autoproclamado de Power. Dessa forma, já esclarecidos então, o passado da possessa Power, galera, ao contrário do que acontece em muitos mangás, foi revelado ainda no início da trama. E ele acontece no capítulo 9 do mangá, onde Power, ainda não acostumada com a convivência com humanos, vivia de uma maneira bem parecida com a de animais selvagens. A jovem sobrevivia pelos campos, não tomava banho, não usava roupas e muito menos se comportava como uma pessoa, alimentando-se ela boa parte do tempo do sangue dos animais que ela caçava, que inclusive eram muitos. Porém, no meio de toda essa bicharada que ela se alimentava, a possessa acabou por fazer uma amizade com um deles. E esse era o nosso tão querido gato da Power, chamado Miauzinho. A infernal, de início, por encontrar ele todo debilitado, visava apenas só engordá-lo para comer depois. No entanto, após a jovem começar a conviver com o mesmo, ela não aguentou toda a fofurinha do animal e decidiu tornar ele como seu bicho de estimação. Todavia, a garota não pôde curtir por muito tempo a sua tão querida vida pacata com seu gato, pois um espírito maligno denominado por Demônio do Morcego acabou que sequestrando o bichinho da moça e ameaçou que se ela não trouxesse para ele um humano, ele mataria o gato. Power, por ser mais fraca que esse demônio ao ouvir essa proposta, imediatamente começou a vagar atrás de um humano para dar por Bat-Devil. Porém, para a infelicidade da personagem, a mesma é impedida de fazer isso por Makima, que acabou capturando a jovem e forçando ela a trabalhar na segurança pública. E como Power, claro, era bastante inferior a Makima em relação à força de combate, a mesma acabou tendo que ceder e obedecer às vontades de Makima. Dessa forma então, com Power tendo que servir fielmente ao demônio do controle, a personagem começa a trabalhar como caçadora de demônios. O que foi, lógico, bastante péssimo para a pobre jovem, visto que agora a moça não teria mais total liberdade para procurar um humano, já que o seu trabalho era protegê-los. No entanto, após um tempo para a felicidade da Manceba, a sua situação acaba mudando para melhor, já que um garoto, que no caso era o nosso querido Dendi, foi escalado para patrulhar com ela. E como a jovem se achava bem mais forte que o protagonista, a mesma suponhou que essa era a chance perfeita para ela pegar o Miauzinho de volta. Mediante isso então, a personagem prepara uma emboscada para o garoto e resolve entregar o mesmo para o demônio morcego. E ela faz isso convencendo Dendi que se ele salvasse o seu gato junto com ela, a personagem deixaria ele tocar em seus tão queridos peitos. O jovem gado que ele é, ao ouvir essa proposta, decide aceitá-la. No entanto, como isso, claro, não se passava de uma armadilha de Power, Dendi acabou sendo capturado pelo demônio. E quando a personagem a entrega o protagonista para o espírito maligno, a mesma cobra para ele que devolva o seu gatinho.
Entretanto, pelo simples fato do Bat-Devil não ter gostado do sangue de Dandy, o próprio decide trair a garota e não devolve o miauzinho para Pawya, e come o animal logo em seguida. O que deixou claro a nossa amada jovem bastante triste com o fato. E se tudo isso ainda não é pior, a mesma depois disso ainda é devorada pelo demônio. No entanto, após um épico combate de Dandy versus esse espírito, a moça é salva pelo nosso protagonista, que mesmo tendo pegado um pé na bunda da personagem, decidiu salvá-la já que ela tinha lhe prometido deixar tocar nos seus peitos. Com isso então, depois de Pawya e Dandy terem se livrado do demônio morcego, os jovens são interrogados o porquê da confusão toda e o também deles terem saído de suas áreas de patrulha. Dandy, no seu relatório, apesar de Pawya ser a culpada de toda a situação, resolve encobrir a mesma de tudo isso. Aki, ao ouvi-lo, fala que se ele investigar o caso com mais detalhes e contar para os seus superiores, os dois irão ser mortos. Porém, como mesmo acabou tendo um pouco de empatia para os dois, o rapaz decidiu fazer vista grossa da confusão deles, o que foi claro para Pawya e Dandy uma boa notícia, já que eles acabaram sendo inocentados dos casos. Porém, mal sabia Aki que por ele ter feito isso, o mesmo teria que passar por algumas dificuldades. Visto que após a Infernal ter sido inocentada, Pawya acaba aqui por ordem de Makima sendo obrigada a morar com Dandy e Aki. Coisa essa que o nosso Cebolinha odiou, já que além de Pawya ser muito enjoada, ela era também uma garota bastante rebelde, deixando ela muitas vezes de tomar banho e também de puxar descarga quando ela cagava, o que só piorava a visão que a jovem transmitia para os dois garotos. Entretanto, parte dessa visão que ela mostrava para os jovens acabou mudando pelo menos para Dandy quando ela resolve cumprir a sua promessa e deixar o personagem tocar nos seus peitos. E quando o protagonista faz isso, o mesmo, em vez de ficar muito alegre, ele fica bastante cabisbaixo. Já que depois que ele acariciou os seios de Pawya, o mesmo percebeu que tudo aquilo não era tão bom assim como ele esperava. Porém, como isso não tinha nada a ver com a possessa, o problema não era dela. E logo em seguida a esses acontecimentos, temos os arcos do Demônio da Eternidade e do Homem-Katana. E apesar de Pawya aparecer nesses dois, a jovem acabou que não tendo um grande papel de destaque neles, já que em uma dessas sagas, a possessa acabou por fugir da batalha. Porém, depois que se passou esses dois arcos, a jovem volta a ter um pouco mais de destaque. E ele foi quando ela, junto de Dandy, foram selecionadas por Makima a treinar com o caçador de demônios mais forte da primeira divisão da segurança pública. E esse indivíduo se tratava de Kishibe, homem esse que findou sem dó e nem piedade, judiando da dupla no seu treinamento. O que ajudou bastante para que os jovens se tornassem mais unidos. Entretanto, como tudo que é bom dura pouco, Pawya novamente fica de escanteio na história, e só vai aparecer com mais ênfase na trama lá pro arco dos assassinos internacionais, na qual a jovem, após participar da luta para proteger Dandy dos seus inimigos, acaba indo inevitavelmente por meio do Papai Noel parar em direção do inferno. Lá, a jovem ao lado de outros caçadores de demônios e também alguns possessos, findam sendo solados de uma maneira bem épica pelo demônio da escuridão. E quando os mesmos já estavam a um passo da tão temível morte, Makima os salva e traz eles de volta para o planeta Terra, o que faz claro com que os nossos colegas possam viver de novo suas rotinas normais. Porém, Pawya, após essa sua visita no inferno, principalmente depois de lutar contra o demônio da escuridão, a personagem acabou adquirindo um grande trauma da experiência, chegando ela nem mais conseguir dormir ou tomar banho sozinha. E durante esse período bastante difícil da personagem e suas crises, a possessa teve ajuda para passar por tudo isso de dois amigos em específico, que no caso eram nossos colegas Aki e Dandy, que não desgrudaram nenhum momento sequer da garota e cuidaram dela como se fosse a sua irmãzinha mais nova. Inclusive, é em um desses momentos de crise de Pawya que a Infernal pede para Dandy que ele ingerisse o seu sangue, já que a mesma se sentia muito mal pelo garoto ter perdido a sua viagem com Makima e ter ficado para cuidar dela. Com isso, Dandy, após ouvir a possessa implorar para que ele fizesse isso, decide prestar esse favor para a moça. E aliás, meus amigos, se lembrem muito bem desse detalhe, pois ele será muito importante daqui a pouco na história, já que Dandy, após ingerir o sangue de Pawya, acabou guardando dentro de si um pouco da personagem.
Porém, saindo desse arco e partindo agora para o do Demônio Controle, depois de Power ao lado de Dendy terem perdido Aki pelas mãos de Makima, os dois, com o dinheiro que seu amigo deixou, decidem alugar um apartamento para morar juntos. Nessa nova moradia, a possessa e o protagonista tentam tocar as suas vidas de volta depois de terem perdido Aki, o que eles até conseguem fazer. Porém, para a infelicidade dos mesmos, Makima, que já tinha sido revelada como a vilã da série, decide armar uma casinha para matar Power. E ela faz isso porque queria que o protagonista tivesse um grande baque psicológico e depois deixasse o seu demônio o dominar. Coisa essa que, infelizmente, acabou acontecendo após Makima matar na frente dele, sem dó nem piedade, a nossa queridinha Aifu Power. Que, inclusive, o autor, para deixar ainda mais triste a cena, acabou desenhando a Power na sua morte com um leve sorriso envergonhado no rosto. O que, com certeza, meus amigos, foi muito triste. No entanto, galera, apesar da personagem ter morrido, a sua história ainda não acaba por aqui. Já que a moça, como eu disse anteriormente, pelo fato dela ter dado o seu sangue para Dendy o ingerir, a mesma acaba retornando na trama, saindo de dentro do corpo do protagonista. Porém, quando ela sai, em vez de ela vir pelo seu corpo de possessa, a jovem acaba vindo pela sua forma original de demônio. E ela aparece exclusivamente para ajudar o nosso gadinho Dendy na sua batalha contra Makima. Na luta, Power conseguiu ser bastante útil nela, conseguindo a mesma, após atrasar um pouco o demônio controle, socorrer Dendy, que estava quase morto. E o interessante era que enquanto ela tentava salvar o garoto, a jovem se perguntava o porquê dela estar fazendo isso. Porém, após a Infernal lembrar-se de todos os seus momentos que ela passou com o protagonista e de também recordar que ele foi o seu primeiro amigo, a mesma não olha mais para trás e continua a socorrer Dendy. Entretanto, como o protagonista estava muito debilitado, a jovem não tinha nenhuma opção para ajudar o mancebo a não ser trocar a sua vida com ele, ou seja, doar todo o seu sangue. E quando ela faz isso, a mesma, dentro da mente do rapaz, resolve se despedir dele. E nas suas últimas palavras com o protagonista, ela faz um contrato com o mesmo, pedindo para ele que quando ela reencarnasse, que o jovem fosse amigo dela, já que a garota, após reencarnasse, vai perder todas as memórias da sua antiga vida. Com isso, Power deixa bem claro que apesar dela nascer como inimigo de Dendy no futuro, que ele faça novamente uma amizade com ela. E assim, Power infelizmente deixa de existir e vai aparecer somente na segunda parte do mangá de Chainsaw Man. Porém agora totalmente diferente e não mais com a mesma personalidade de antes. Com isso, terminamos a história de nossa querida Aifu Power e também o nosso vídeo. Porém, antes de fechar ele, eu peço meu amigo que você não se esqueça de se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E também, se caso queira assistir mais outros vídeos aqui no canal, que você possa ver os que eu vou deixar aqui na tela final. Dá uma força aí pro pai. Sem mais delongas, eu vou ficando por aqui. E eu espero que você nunca use drogas. E até o próximo vídeo. Fui.